E aí, galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal. O vídeo de hoje, vamos dar uma olhada em um quiz aqui. Eu tenho pouco que eu não trago quiz aqui. No vídeo de hoje, a gente vai dar uma olhada se eu consigo adivinhar, a gente consegue, na verdade, aqui, quais times esses jogadores famosos torciam quando eles eram pequenos, beleza? Então, por exemplo, vai aparecer aqui o Neymar. A gente tem que adivinhar que ele torceu pro Palmeiras, entendeu? Igual saiu esses dias, há pouco tempo atrás aí, falando disso do Neymar. Enfim, caso você tenha gostado, caso você goste desse vídeo de quiz aqui no canal, não esquece de deixar aquele seu like aqui embaixo, que vai ajudar demais. Se inscrever no canal também, caso você não seja inscrito. E é isso aí, bora partir aqui pro quiz e vamos ver como é que eu me saio. Beleza, o primeiro, Cristiano Ronaldo Sporting, né? Eu acho que é. Tem foto dele pequeno torcendo pro Sporting e tudo. Ah, Benfica, cara. Que droga, cara. Pô, não sabia disso não. Eu acho que eu já vi foto do Cristiano Ronaldo com camisa pequenininho, com camisa do Sporting. Será que era o time dele? Beleza, caraca, esse cara eu não conheço, velho. Pra falar a verdade pra vocês, não vai mudar muita coisa, não. Harry Kane, vamos lá, eu vou de Arsenal. West Ham. Tottenham. Caraca, cara. Olha que legal, apesar dele ter jogado pelo Arsenal quando ele era mais novo, ele realmente torce pro Spurs, segundo ali o coisa, né? Eu vou de... Pô, não deu nem tempo aqui de eu pensar, né? Pô, é bem difícil esse aqui, hein? Não acertei nenhum até agora. John Terry. Ah, não, cara. John Terry, deixa eu pausar aqui. Eu quero pensar nesse aqui. Millwall, Fulham, Arsenal, Chelsea ou Manchester United? Esse é... Eu vou de Manchester United, quer saber? Dane-se. Ou Millwall. Ah. Acertei, né? Eu falei Manchester United. Né? Eu não lembro o que eu falei. Caraca. Enfim, acho que eu acertei, né? Nossa, bugou meu cérebro agora. Eu esqueci. Enfim, beleza. Esse cara aqui torcia pro Arsenal. O Lallana. Como ele joga no Liverpool, eu vou de Everton. Só de Brinks. Só de Brinks. Ah lá, ó. Ah lá, ó. Aqui é Sherlock Holmes, né, meu amigo? Sherlock Holmes, meu amigo. Lallana falou que... O pai dele falou, se não me engano, que acompanhava aí e gostava do Everton. Igual o Rooney, né? O Rooney também é assim. Beleza, essa foi a parte 1. Vamos pra parte 2. Vamos ver se... Eu espero que eu me saia um pouco melhor, né? Beleza, Andrés Iniesta. Não, Real Madrid não vai ser. Valência. Ah, não, cara. Iniesta queria jogar no Real Madrid quando ele era criança, mas os pais deles forçaram ele aí pro Barcelona. Beleza, Everton, o Rooney, eu acabei de falar que ele torcia pro Everton. Ele cresceu torcendo pro Everton, até começou a carreira dele lá, né? E depois foi vendido pro Manchester. Beleza, Neuer, ele jogava no Schalke, eu sei. Então eu vou de Schalke, vou de Schalke. Ô, maluco, tamo bem, hein? 2 de 3 aqui, hein? 2 de 3, só o do Iniesta que a gente errou. Porque ele jogava lá, né? Enfim, Sérgio Agüero, River Plate. É River ou Boca? Liverpool? Caraca, cara, mas o Agüero é argentino. Ai, ai. Ibrahimovic, Malmo. Esse é Malmo. Ele cresceu e jogou no... Ah, não. Ah, não. O primeiro time dele foi o Malmo, cara. Pô, Ibra. Beleza, Bale. Spurs, Southampton. Eu não faço a mínima ideia. Eu vou com Arsenal. Oh! Beleza, eu ia falei que eu ia com o Arsenal porque era o maior rival do Tottenham, né? E o pessoal tá gostando de botar rival aqui. Então eu tô indo. Scholes aí, ídolo do Manchester United. Oldham Athletic. Caraca, hein? Caraca, hein, pessoal? Enfim, bem complicado aqui esse quiz. Eu gostei, até gostei aqui. Consegui acertar algum nessa segunda parte. Eu fui melhor do que na primeira, né? Mas enfim, se gostou, cara, deixa aquele seu like, não esquece, por favor. Se inscreve no canal também. Como eu disse, como os vídeos de quiz vão bem, eu trago mais, tranquilo? Deixa nos comentários também como é que vocês saíram, qual jogador você ficou mais surpreso ali. Eu acho que eu fiquei mais surpreso foi com o Iniesta, cara, que torcia pro Real Madrid quando era pequeno. Enfim, tamo junto, pessoal. Valeu e... Até o próximo!